Fala, meu amigo conselheiro, muito boa noite, seja bem-vindo. Vamos lá começar nosso webinário hoje sobre Cefaz Paraná. Vamos falar aqui sobre os dois cargos, como conciliar os estudos para auditor e para agente fazendário, tá certo? Dois concursos que devem sair em 2022, então nós temos que começar a nos preparar com antecedência, para que você chegue firme aí para essa prova, tá certo? Se você não me conhece, eu sou Bruno Bezerra. Hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal. Eu já fui analista tributário também na Receita, já fui analista de comércio exterior. Hoje estou aqui no time de coaches, de mentores do Estratégia Concurso, aqui no intuito sempre de trazer o melhor conteúdo, a melhor preparação para você chegar até a sua aprovação também, tá? Você me encontra lá no Instagram. Quem quiser acompanhar, todos os dias eu posto conteúdos, com sacadas, com dicas de estudos, contando o que é que eu fiz, o que é que eu converso com os alunos, o que é que meus alunos fazem também para ser aprovado aí nos mais diversos concursos, nos mais diversos fiscos. Então vamos lá. Nossa missão hoje é Cefaz Paraná. Então, muito boa noite quem está por aí, diz aí o seu nome, a cidade de onde está falando, mandar um alô, mandar um salve para nós irmos diretamente para o nosso tema de hoje, tá? Boa noite, Juliana, seja bem-vinda. Boa noite, Luiz. Olá, Milena, obrigado pelo apoio. A galera que está nos assistindo ao vivo, deixa aí a curtida, o like, não se esquece de se inscrever no canal para não perder os nossos próximos vídeos, tá? Fique inscrito e assina as notificações, que é bacana que você é avisado quando nós estamos ao vivo aqui. Então, vê só, o que é que está por acontecer com relação aos concursos da Cefaz Paraná. Eu estou falando aos concursos porque nós temos dois cargos com comissão formada. Nós temos o cargo de auditor fiscal e o cargo de agente fazendário. Nós vamos já ver aqui as diferenças e como é que você pode conciliar esses dois certames, tá? Com certeza deve ter uma galera aí grande do Paraná. A galera do Paraná deve cair para cima em peso desse concurso, porque tem excelentes remunerações ambos os cargos, tá? Então você vai, se você olhar esses cargos aí, depois de uns 4 ou 5 anos, você deve estar ganhando mais de 20 mil reais. Meu amigo, você vai ter uma boa qualidade de vida, tá? Com essa remuneração. Boa noite, Márcio de Curitiba, o Ivan de Cascavel, show de bola, o Luiz Felipe de Curitiba, tô falando. A galera em peso de Curitiba e a galera do Paraná em peso para nós tratarmos desse concurso. Não que nesse concurso só tenha aí o pessoal do Paraná, porque sem dúvida nós teremos concurseiros do Brasil todo. Nós estamos numa onda de fiscos muito boa. Eu confesso que eu nunca tinha visto tantos concursos fiscais ao mesmo tempo. E olhe que eu já acompanho o concurso público desde 2005, desde 2005. Em 2006 eu tive uma primeira aprovação, depois foi aprovado em outros concursos, em 2012 foi aprovado na Receita e nunca deixei de acompanhar os concursos. E confesso que essa época realmente está muito boa para os concursos fiscais. De 2018 para cá nós temos visto aí vários certames bons e a perspectiva é de que nós tenhamos vários em 2022. Vamos ter aí pertinho também Cefaz Santa Catarina, no caso para analista. Vamos ter Cefaz Minas e ISS BH. Tivemos Cefaz Espírito Santo há pouco tempo. Então, realmente são muitos concursos, né? Boa noite, a galera. Fernandópolis, show de bola. Boa noite, a galera de Santiago do Sul, Santa Catarina. Um grande abraço. Um abraço à galera. Olha, a galera do Cantagalo, no Rio de Janeiro. Show de bola. Então, vamos lá. Vamos começar aqui nossa análise desses concursos e ver como é que você pode conciliar esses dois certames, tá? O que é que nós temos de coincidências e o que é que nós podemos ter de diferenças que você vai ter que conciliar aí para esses dois concursos. Um grande abraço, Tânia. Boa noite, Larissa. Sejam todos bem-vindos. Amazile, show de bola. De BH para o Paraná, bacana demais. Vamos juntos aí. Amazilis, eu acho que é a nossa pupila lá da Platinum, né, Amazilis? Já tá com plano de estudos, bora começar. Galera,
Vamos lá. Deixa eu só saber aqui. Quem aqui que está nos acompanhando que já segue o professor Bruno Bezerra lá no Instagram? Só para eu ter uma noção. Bruno, já sigo lá, sou pupilo, já sou da tribo lá do Instagram. Ou então, se você nunca seguiu, se nunca viu um webinário nosso aqui, diz aí, eu sou novato, nunca vi um webinário do professor Bruno Bezerra. Só para eu saber aqui, tá, galera? Então, vamos lá. Olha só, situação do concurso. Vamos passar rapidamente por isso aqui, para nós chegarmos à parte que interessa de como conciliar esses dois certames. Ambos os concursos estão com comissão formada. Aí nós ainda não temos banca examinadora, né? Nem a quantidade de vagas. Lá em 2019, falou-se em 100 vagas para o cargo de auditor fiscal, mas isso não foi confirmado oficialmente por ninguém do órgão. Então vamos ver aí, aguardar. Olha só, requisitos. Para auditor, nível superior em qualquer área, tá? Nível superior em qualquer área. E os cargos dos quais nós vamos falar são de agente fazendário estadual e de auditor fiscal, tá? Vencimento inicial de agente R$ 6.317,97 mais gratificações. De auditor, R$ 5.229 mais gratificações. Lembrando que, show de bola, um grande abraço para a galera de Roraima, beleza pura, já segue lá no Instagram, o Irineu, bacana Irineu, tamo junto. Olha só, primeira vez a Débora, bacana, tem aí a galera de todos os jeitos, né? Lembrando que geralmente a remuneração de fiscos estaduais, quando nós pegamos remuneração de auditores fiscais, de agentes fazendários, essa remuneração muitas vezes tem um vencimento básico pequeno e ele tem várias outras gratificações agregadas, prêmio por produtividade, prêmio por desempenho, prêmio por arrecadação. Então, quando nós pegamos ali o montante da remuneração final, isso fica muito maior, né? O edital geralmente só traz a parte fixa e muitas vezes o pessoal se ilude, pensa que a remuneração é baixa e aí depois vê a galera ganhando acima dos 20 mil reais e se arrepende de não ter feito aquele concurso, né? Então, muito cuidado com isso, tá? Muito cuidado com isso. Então, olha aqui. Nessa comissão, quando foi formada a comissão, tivemos algumas informações importantes que eu quero passar para vocês aqui, tá? No caso, primeiro aqui de agente fazendário, tá? De agente fazendário. Beleza? Olha só, aqui nós temos aí, quando foi instituída a comissão, responsável pela elaboração de estudos sobre a necessidade de reposição de pessoal, bem como edição dos atos necessários à realização do concurso, né? Agora, olha só, isso aqui vai ser muito importante para na hora que nós formos conciliar, falar em como conciliar os estudos, tá? Os agentes fazendários estaduais serão responsáveis pelo desempenho de atividades relacionadas à administração contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial do Estado, incluindo as entidades da administração indireta. Isso, você conhece isso aqui de algum lugar? Isso aqui está lá no artigo 70 da Constituição Federal. Esse aqui é um cargo ligado à área de controle. É um cargo ligado aí à área de controle. É um cargo mais ligado. Tanto com relação às atribuições, às competências, como com relação às matérias, provavelmente à área de controle, do que mais ligado aí à área fiscal, tá? Auditor fiscal não. Aí vai trabalhar ali com legislação tributária, contabilidade, direito tributário, auditoria. Agora, aqui, como está falando que os AFEs irão realizar exclusivamente, olha só, vou aumentar aqui novamente, exclusivamente atividades relacionadas à administração contábil, financeira, orçamentária, patrimonial. Quem é que exerce isso? É atividade de
controle, de controle externo, tá lá no artigo 70 da Constituição, tá? Então isso vai ser importante na hora que nós formos falar aqui das disciplinas, como é que você vai conciliar esses dois certames. E agora nós temos aqui a comissão, a resolução que instituiu a comissão para o cargo de auditor fiscal, tá? Para o cargo de auditor fiscal. E aí, ó, institui comissão para elaboração de estudos sobre a necessidade de reposição de pessoal na carreira de auditores fiscais, bem como a edição dos atos necessários à realização do concurso, incluindo elaboração do regulamento do concurso e termo de referência para contratação da instituição que vai organizar o certame. Então, o que é que acontece? A expectativa é de que esse concurso aconteça em 2022, tá? A expectativa é de que esse concurso aconteça em 2022. Agora, detalhe importante. Se você já estuda para a área fiscal, você sabe que é uma área de altíssimo nível, que você vai ter que chegar muito forte, muito bem preparado. Se você está começando do zero e você não sabe ainda, nunca estudou para a área fiscal, acredite, comece o mais rápido possível. Se você deixar para começar muito próximo da prova, provavelmente não vai dar tempo você ficar pronto, tá? Inclusive, me diz aí aqui no chat, você já estuda para a área fiscal? Se estuda, começou há quanto tempo? Bruno, estuda há um mês, estuda há 2 meses, há 3 meses? Ou então, Bruno, estou começando agora, comecei há uma semana. Diz aí no chat. Porque não deixe para começar em cima da hora. Não espere notícia mais quente do que essa. Senão você vai dar mole. Quando sair o edital, sabe o que é que vai acontecer? Você vai ter se arrependido. Nossa, se eu tivesse começado um mês antes, se eu tivesse começado 2, 3 meses antes, porque realmente é muita coisa, são muitas matérias, muita informação. Então você precisa fazer uma base bacana, consolidar, para quando tiver num pós-edital, estar aí na maioria do tempo só revisando, resolvendo questões, lei seca, só os detalhes, tá? Um abraço para Juliana, a galera de Rondônia, show de bola. Luiz Felipe, 10 meses, show. Estudo para área fiscal desde abril desse ano. Olha só, a Juliana tá com 5 meses mais ou menos, a Débora, 7 meses. Show de bola, a galera tá aí, vem na pegada, né? Vem na pegada da área fiscal. Bacana. Então, quem tá já na pegada, se tiver pé com corpo mole, acelera, acelera. Hora de intensificar os estudos, tá? Rômulo, 3 anos, show de bola, tá na pegada firme. Manda ver, Rômulo. Então, vamos avançando aqui, olha só. Como é que foi? Nós vamos ver aqui como é que foi essa última prova, para nós termos uma noção do que é que pode vir no próximo concurso. Mas claro, como o último foi em 2012, eu analiso isso levando em consideração os concursos mais atuais, o que é que tem acontecido na área fiscal, quais são as matérias que têm sido mais cobradas com a maior pontuação, com o maior peso, tá? Na época, nós tivemos em 2012, nesse concurso, olha só, nós tivemos uma prova com 160 questões, no formato ABCDE, múltipla escolha, e foi dividida em duas provas, P1 e P2, com respectivamente 70 e 90 questões. E nós tivemos aí uma nota mínima, tá? De 50% do total das questões e no mínimo 30% de acerto das questões de cada área, tá? Vou já te mostrar aqui quais são as áreas. A prova da manhã com 4 horas e uma prova à tarde com 5 horas, né? A primeira, a P1 com 70 questões e a P2 com 90 questões. E aí eu coloquei essa tela aqui para facilitar aqui, tá? Para facilitar. Aqui nós tínhamos 4 áreas, como a prova chamou, 4 áreas. Perceba aqui quais são as disciplinas que foram cobradas lá em 2012. E aí nós vamos ver se essas matérias ainda estão sendo cobradas nos concursos fiscais atualmente, tá? Beleza, Amargo, ou Margo, né? Renkla, Helenka, né? Aí tá um mês.
Eu devo ter pronunciado o nome todo errado aí, peço desculpas. Olha só. Então, para auditor fiscal, o que é que nós tivemos aí? Nós tivemos quatro áreas, ó. A primeira área é essa daqui. Aqui é a segunda área. Aqui é a terceira área. A prova chamou de área, né? Mas é como se fosse ali P1, P2, P3, P4. Olha só. Nós tivemos de tecnologia da informação 50 questões. E aí tivemos 8 de português, 8 questões de português e 12 questões de exatas, aqui matemática, estatística e lógica, tá? Perceba que tecnologia da informação teve um peso diferenciado, 1,4, tá? E valeu aí 35 pontos, 35% dos pontos da prova, era um total de 100 pontos. Perceba que só tecnologia da informação correspondeu a 35% dos pontos da prova. Teve um peso muito alto, tá? Teve um peso muito alto. Se nós pegarmos aqui, ó, essas quatro matérias foram 20 questões, peso 0,5, 5 pontos, 5% aqui do total dos pontos da prova. Aí nós tivemos um bloco dos direitos, aqui o bloco dos direitos, olha só, administrativo, tributário, constitucional, a trinca, civil, empresarial e penal, legislação tributária e o ECA. O ECA não é uma matéria tão comum nos concursos da área fiscal, né? Não é tão comum. Estatuto da Criança e do Adolescente. 40 questões, peso 1,25. Tivemos 25% dos pontos da prova aqui, tá? E por fim, a área aqui de contabilidade barra auditoria, que teve um peso alto também. Olha só, foram 50 questões, peso 1,4, correspondeu a 35 pontos aí, 35% dos pontos da prova. Perceba que se nós pegarmos aqui, ó, se nós pegarmos duas matérias, três matérias na verdade, né? Dependendo de como nós considerarmos a divisão, até 4. TI, só tecnologia da informação, correspondeu a 35% dos pontos da prova. E aí, se nós pegarmos aqui contabilidade mais auditoria, incluindo aqui a contabilidade de custos, nós tivemos mais 35% dos pontos da prova. Então, nós tivemos aqui, ó, 70% dos pontos da prova. Com praticamente três matérias, né? Com praticamente três matérias. Teve um peso muito alto, TI isolada ali com um peso muito grande, né? Então, vê só, o que é importante nós analisarmos aqui? Hoje em dia, o que é que nós temos de importante na área fiscal? O que é que nós temos de importante na área fiscal? Essas matérias ainda estão todas vigentes? E aí nós vamos analisar também o do cargo de agente fazendário. Lembra que eu disse que as atividades do cargo de agente fazendário eram ligadas à administração orçamentária, financeira, contábil, patrimonial. Então, ela é de atividade ligada à área de controle. Qual foi um concurso atualmente que teve mais ou menos essa mesma configuração? Se nós pegarmos o concurso da Cefaz Alagoas, que aconteceu em 2020, tá? Que aconteceu em 2020, fevereiro de 2020, ele teve essa mesma formatação. Lá são dois cargos, o cargo de auditor fiscal e o cargo de analista de finanças, auditor de finanças, controle e arrecadação. Se eu não me engano, é assim que ele chama. E esse cargo de controle, vamos chamar aqui, analista de finanças, controle e arrecadação, ele tem a pegada justamente que eu falei, dos concursos da área de controle. E aí, quando nós temos esses concursos, quais são as matérias mais importantes? Alguém fez a Cefaz Alagoas? Alguém fez a Cefaz Alagoas aqui, que está nos acompanhando? Se tiver feito, diz aí, só para eu ter noção. Então, diz aí, não, Bruno, não fiz Cefaz Alagoas. As matérias importantes, quando nós falamos de concursos da área de controle, o coração ali é o quê? O coração da área de controle.
AFO, Administração Financeira Orçamentária, e Contabilidade Pública. Essas duas matérias, elas são aí o centro, o coração dos concursos da área de controle. Quando nós pegamos de fiscos estaduais, o que é que nós temos aí como grande coração? Olha só, a legislação tributária estadual, vou aumentar um pouco aqui. Nós temos a contabilidade, nós temos o direito tributário, a auditoria e hoje em dia a tecnologia da informação. Isso aqui é o que eu chamo de quinteto. Aqui é o quinteto de peso da área fiscal, tá? Isso aqui é o quinteto de peso da área fiscal. O que é esse quinteto de peso, Bruno? São as matérias que têm aparecido com mais importância nas provas. Maior quantidade de questões, maior peso e uma maior pontuação. Consequentemente, vai, se você tiver muito forte nessas disciplinas, vai aumentar as suas chances de ser aprovado, tá? Então, uma vez que nós vimos essas primeiras considerações, vamos passar agora aqui para esse outro slide, porque para o cargo de agente fazendário, olha só, nós temos o cargo de agente fazendário. Como eu falei, o cargo de agente fazendário vai exercer atividades de administração financeira, orçamentária, patrimonial, contábil, de acordo com o que tem lá quando foi instituída a comissão que eu falei. E os cargos que exercem essas atividades são mais ligados à área de controle. Então eu coloquei aqui quais são as matérias mais importantes dos concursos da área de controle, tá? Para saber o que é que nós vamos ter que estudar para esse certame. Olha só, o que nós temos aqui, eu dividi em três: grupo básico, grupo de peso e grupo complementar. Quais são as matérias que são básicas para a área de controle, que se repetem em praticamente todos os concursos? Então, olha só. Português, exatas. Quando nós falamos exatas aqui, nós temos matemática financeira, estatística e raciocínio lógico, tá certo? Aí nós temos tecnologia da informação, constitucional, administrativo, contabilidade, auditoria governamental e auditoria, né? AFO e contabilidade pública. Olha só, as duas que eu chamei a atenção pouco tempo atrás. E a parte do controle externo, tá? As matérias de peso dos concursos da área de controle. Essas matérias de peso são as que têm maior pontuação, uma maior quantidade de questões. As questões geralmente têm peso mais alto, tá? São quatro, geralmente. Nós temos aqui AFO e contabilidade pública, direito administrativo e português. Geralmente essas quatro disciplinas, elas têm um peso muito alto, tá? Elas têm um peso muito alto. E outras matérias que caem nesses concursos são, olha só, direito civil, direito penal, também cai muito, contabilidade de custos, economia, estatística, processual civil. Isso aqui caiu mais no TCU e no TCDF, tá? Da área de controle. Em alguns concursos, direito previdenciário e administração pública. A administração pública também tem uma boa pegada aí na área de controle. Então, veja só, nós vimos quais são as matérias aqui mais importantes para a área de controle, que elas vão se aplicar para quem? Para o cargo de agente fazendário. Agora nós vamos ver as matérias mais importantes para os concursos da área fiscal, que aí é o caso de auditor. E depois nós vamos fazer um confronto das duas áreas para saber como é uma forma eficiente de você conciliar o estudo para esses dois cargos, tá? Que é o nosso objetivo. Então perceba que nós estamos aqui construindo
todo o caminho para nós vermos como conciliar, que vai ser o nosso desfecho, tá? Então, olha só, fiscos estaduais agora. Quais são as matérias importantes para fiscos estaduais? Alguém aqui estudou para a área de controle? Já? Você já estudou para concurso da área de controle? Me diz aí se você já fez algum concurso da área de controle. Inclusive, nós devemos ter, ano que vem também, o concurso do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, TCE Santa Catarina. É um concurso que deve acontecer no próximo ano, né? Excelente cargo, tá? Excelente cargo. Então, olha só, vamos avançando aqui. Vamos verificar as matérias mais importantes dos fiscos estaduais, fazendo aquela mesma divisão que eu fiz no grupo anterior, da área de controle, agora para os fiscos estaduais. E aqui vai se aplicar para o cargo de auditor, tá? Aqui vai se aplicar para o cargo de auditor. Então, grupo básico. Matérias que se repetem aí em praticamente 99% dos concursos fiscais. Essas aqui se repetem quase em tudo, é quase obrigação, parece. Nós temos o quê? Português, exatas, exatas a mesma coisa, ó, matemática financeira, estatística, raciocínio lógico. Aí nós temos tecnologia da informação, os três direitos, constitucional, administrativo e tributário, e temos, ó, contabilidade e auditoria. Quais são as matérias do grupo de peso? As que têm a maior importância. Essas aqui são o quinteto de peso, que eu falei pouco tempo atrás, ó. O quinteto de peso da área fiscal. Olha só, então, aqui. O que é que nós temos de matéria aí que tem uma maior pontuação? Nunca estudei, estou começando agora, tá difícil, sempre fui da área administrativa. Calma, Débora, no início tudo é difícil, mas depois, à medida que você for aprendendo as matérias, costuma ficar tão fácil quanto lá a área administrativa. Não estou dizendo que vai ser fácil passar no concurso, mas que quando você se familiarizar, aí as coisas começam a fazer mais sentido e vai fluir melhor, tá? Pode ficar tranquila. Então, nós temos aqui as matérias de peso. Perceba que quatro delas, contabilidade, tributário, TI e auditoria fiscal, elas estão aqui nas matérias que se repetem em 99% dos concursos de fiscos, né? Os concursos fiscais. E legislação tributária, Bruno, ela não se repete, não? Se repete, só que nós temos uma diferençazinha com relação à legislação tributária. Nós temos a municipal, a estadual e a federal, né? A federal aqui nos concursos da RFB, a estadual nos fiscos estaduais, Cefaz, geralmente a gente chama, e aqui as secretarias de finanças, os municípios, as Cefins, né? Então, por isso que tem uma diferença, eu não coloquei aqui ela na básica, porque ela não é igual para todos os concursos. Mas, inclusive, ela tem um peso alto. Atualmente, nos fiscos estaduais, ela representa aqui entre 20 e 30% dos pontos da prova, tá? Ela representa aí entre 20 e 30% dos pontos da prova, a legislação tributária estadual, tá certo? E nós temos, além disso, esse grupo complementar que está volta e meia aparecendo nos concursos fiscais também. Aí nós temos aqui empresarial, civil e penal, a trinca conhecidíssima aí dos concurseiros da área fiscal. Nós temos contabilidade de custos, economia. Olha só quem é que aparece de vez em quando aqui também nos concursos fiscais. Finanças, que aqui é uma parte de AFU, tá? E de vez em quando também aparece, ó, a contabilidade pública. Lembre-se que eu falei que AFU e contabilidade pública, elas são matérias mais ligadas aos concursos da área de controle. Só que vez por outra, elas aparecem em fiscos também, tá? A contabilidade pública, ela aparece comumente, aparece em alguns fiscos municipais. Já perceberam que quando nós temos alguns fiscos municipais, tem contabilidade pública ali dentro? Isso acontece porque muitas vezes
A Secretaria de Finanças, a SEFIN, ela exerce tanto a parte fiscal, arrecadatória, como ela exerce a parte contábil, a parte de controle, toda aquela parte que eu falei de orçamento, a parte da administração orçamentária, financeira, contábil, patrimonial, tá? E aí, como é tudo feito pelo mesmo órgão, eles acabam colocando essa matéria como um conhecimento necessário para quem for trabalhar nesse setor conhecer essas atividades. Então, por isso que caem em alguns concursos. Agora, ela não é tão aprofundada como em concursos da área de controle. Bruno, cite um exemplo de concurso que teve contabilidade pública de fisco estadual. Cefaz Roraima. Foi um concurso que saiu agora, recentemente, a prova vai acontecer em novembro. E se você olhar lá, dentro de contabilidade, no edital, tem contabilidade pública, tá? Inclusive, não é pequeno, são 19 aulas que tem que se estudar lá de contabilidade pública. Outro exemplo, Cefaz DF. No Cefaz DF, nós tivemos também um pouco de AFO e de contabilidade pública, tá? Então, esses são alguns exemplos aí. E aqui nós vimos as matérias mais importantes, as que são mais cobradas, tanto nos concursos da área de controle, como nos concursos da área fiscal. Então, vamos ver agora, diante disso, como é que nós podemos conciliar. Chamo a atenção para o seguinte: se você está querendo aproveitar a oportunidade para os dois cargos, se você está querendo aproveitar a oportunidade para os dois cargos, aí nós temos que pensar no seguinte: o melhor é eu começar pelas matérias que são comuns, pelas matérias que se aproveitam para ambos os cargos, porque assim eu estarei estudando para os dois. E aí, à medida que você for avançando, aí você vai ter que fazer escolhas, né? Você vai ter que fazer escolhas. Agora, outro detalhe importante. Nós temos que ver se esse concurso não terá a prova dos dois cargos no mesmo dia, ali no mesmo final de semana, de forma que não dê para fazer os dois concursos, tá? Por exemplo, eu passei nos concursos de analista tributário e passei no concurso de auditor fiscal da Receita Federal. E quando eu fiz pela primeira vez, os concursos foram em datas diferentes. Lá atrás, os concursos foram em datas diferentes. Você podia fazer as duas provas. Teve ano que as provas foram no mesmo dia. Então, não dava para fazer os dois. Você tinha que fazer a opção. Você tinha que escolher. Outro exemplo: Cefaz Alagoas. Prova que aconteceu ano passado. Que tinha os dois cargos: tinha o cargo de auditor fiscal e tinha o cargo de auditor de controle. Foram provas no mesmo final de semana, no mesmo dia. Não teve como fazer as duas. Você teve que escolher, tá certo? De forma que, se você vai escolher um ou outro, se você não quer conciliar, quem vai fazer auditor fiscal tem mais uma pegada de concursos fiscais e quem vai fazer o agente fazendário tem mais uma pegada de auditor de controle, tá certo? Então vamos agora ver aqui. Dito isso, por onde nós começaríamos? Para nós conciliar os estudos aqui para auditor fiscal e para agente fazendário, tá? Por onde nós começaríamos? Olha só, nós começaríamos aqui pegando matérias que seriam comuns aos dois cargos, tá? Comuns aos dois cargos. Lembrando aqui, ó, nós passamos pelas matérias mais comuns aos concursos da área de controle e passamos pelas matérias mais comuns aos concursos dos fiscos estaduais. E agora nós começaríamos aqui pelas comuns, porque nós estamos falando em conciliar ambos os concursos, né? Nós estamos falando em conciliar os dois cargos. Então, quais seriam essas matérias comuns por onde nós começaríamos? Olha só, nós teríamos aqui o quê? Língua portuguesa, tá? Exatas, e aqui nós temos financeira, estatística e raciocínio lógico. Nós temos também direito constitucional, administrativo, tributário, aqui ó, com um asterisco, porque isso aqui só serve para fiscal. Mas por que é que tributário está aqui? Porque para você
consegui estudar a legislação tributária, que é uma matéria muito importante para os concursos da área fiscal, você precisa do conhecimento de direito tributário. É isso aqui, ó. O direito tributário é uma matéria que serve de ancoragem, ela serve de base para você estudar a legislação tributária estadual. E se você deixar o direito tributário e a legislação tributária estadual para depois, meu amigo, aí não tem como, você não vai conseguir chegar forte para esse concurso. Por isso, o direito tributário, embora não seja comum aos dois concursos, eu coloquei ele aqui no ciclo inicial, tá? E detalhe, pode ser que o direito tributário venha também para essa galera. Exemplo de quando aconteceu isso, que veio o tributário para os dois cargos, na Cefaz Alagoas, tá? Na Cefaz Alagoas. A única diferença na Cefaz Alagoas, olha só, eu vou anotar aqui para você. Cefaz Alagoas, nós tivemos os dois cargos muito semelhantes a isso, o de fiscal e o de controle. E qual foi a diferença entre os dois cargos? Foi basicamente isso aqui. Nós tivemos um grupo de matérias comuns, iguais, semelhantes aqui, tá? Um grupo de matérias comuns. Aí aqui nós tivemos no fiscal, legislação tributária estadual e auditoria. E auditoria. E aqui nós tivemos AFO e contabilidade pública. Perceba aqui, ó, todo o resto lá, contabilidade. Isso aqui foi o quê? Foi direito constitucional, direito administrativo, contabilidade, direito tributário. Aí nós tivemos aqui exatas, tá? Exatas, tecnologia da informação. Tivemos aqui a trinca, tá? Civil, penal e empresarial. E a diferença foi aqui, ó. LTE e auditoria, AFO e contabilidade pública. Detalhe importante que essas quatro matérias aqui, as duas de fiscal e as duas de controle, foram as que tiveram um peso muito grande, tiveram um peso muito alto. Elas equivaleram aqui a 64% dos pontos da prova objetiva, tá? 64% dos pontos da prova objetiva. Então, nós vimos aí quais são as diferenças. Bruno, por que é que você está falando mesmo? Quem chegou depois pode estar pensando, por que é que o Bruno está falando de concurso da área de controle? Porque a comissão que instituiu a comissão que foi instituída para analisar o concurso de agente fazendário, ela falou lá que esse pessoal exercerá exclusivamente as atividades de administração financeira, orçamentária, contábil, patrimonial, blá, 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 que nós repetimos aqui várias vezes, que são das matérias ligadas aí aos concursos da área de controle, matérias e competências, tá certo? Tranquilo? Então, avançando mais um pouco, olha só. Nós teríamos aí a contabilidade e depois nós passaríamos aqui para as matérias intermediárias, tá? Que aí nós temos, olha só, aqui entram as duas importantes para o cargo de agente fazendário, né? As duas importantes aqui para o cargo de agente fazendário. Fundamentais, você tem que ficar muito bom nelas. E temos TI e auditoria, que são matérias também muito importantes aqui para os dois, auditoria um pouco mais para fiscal, tá? E por fim, Bruno, terminei todas essas matérias. Perceba que aqui você já tem um grupo de matérias grandes, olha só. Uma com mais três aqui, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Só aqui você já estudou 13 disciplinas. Só aqui você já estudou 13 disciplinas, tá? E aí, depois terminou tudo isso, aí você vem aqui para as matérias finais. Matérias essas que estavam lá no último edital de auditor fiscal. Olha só: empresarial, civil, penal, contabilidade de custos, a parte específica da legislação tributária estadual e até o ECA, né? Que também estava lá no último concurso. Beleza? Tranquilo?
Bruno, onde é que eu posso pegar mais informações sobre as matérias, sobre os concursos da área fiscal? Se vocês olharem lá no meu Instagram, tem um e-bookzinho. Alguém já leu o Manual do Concurseiro Fiscal? Tem um e-book lá que é gratuito, tá? Manual do Concurseiro Fiscal. Eu faço uma análise de concursos fiscais desde 2014 para cá. 7 anos aí de todos os concursos importantes que nós tivemos: Receita Federal, os fiscos estaduais e os grandes fiscos municipais. E lá eu coloco tudo. Quais são as matérias mais importantes, por onde você deve começar, como você organiza um ciclo de estudos, as técnicas de estudos que você deve utilizar para ir avançando de forma eficiente. Gratuito, só você pegar lá. Quem não sabe onde encontrar, procura lá, Prof. Bruno Bezerra, que você encontra lá esse manual para fazer o download, tá? É gratuito lá. Aí você dá uma olhadinha, você aprofunda esses pontos, tá certo? Bruno, qual a carga horária você acha que dá para bater todas essas matérias? Depende muito, Danivan. Depende muito, cara. Depende aí de toda a sua bagagem de estudos, de sua área de formação, se você é acostumado a estudar ou não. Mas eu diria que hoje em dia, para você ter uma base forte, ter uma base sólida aí na área fiscal, lá se vão aí pelo menos umas 1.500, 2.000 horas para você começar a ficar cascudo, começar a querer brigar pelos concursos, tá certo? Tranquilo? Estudando LTE do Paraná, o conteúdo se aproveita para fisco de outros estados? Pergunta interessante do Luiz Felipe, tá? Vou voltar aqui, ó, para explicar essa pergunta do Luiz Felipe. Olha só, com relação à legislação tributária estadual, lembra aí a galera, beleza, Milena? Valeu, lembra a galera aí que curte, deixar o like, deixar a curtida aí, tá? E fiquem inscritos no canal. Olha só, com relação à legislação tributária estadual, pergunta aí do Luiz Felipe. Nós temos duas coisas importantes para você saber. Nós temos uma parte comum, nós temos uma parte comum, e aqui nós temos o que nessa parte comum, tá? Nós temos o que aqui nessa parte comum? Nós temos a parte da Constituição Federal, a Lei Candir, nós temos o CONFAS, tem algumas coisinhas aqui. A Lei Complementar 123, que fazem parte da legislação tributária estadual comum a todos os fiscos. E nós temos uma parte específica. E nós temos uma parte específica, que aqui vão entrar as leis específicas dos tributos lá, dos impostos, né? O ICMS, o ITCMD, o IPVA, as taxas. Aqui o PAT, o processo administrativo tributário, essa parte aqui é específica. Isso aqui você aproveita para todos os concursos de fiscos estaduais, tá? Você aproveita para todos os fiscos estaduais. Essa parte aqui não, essa parte só para Cefaz Paraná. Agora, detalhe importante aqui. Quando você faz uma base forte aqui na Lei Candir, nessa parte comum, você pega essa parte aqui muito fácil. O grande segredo aqui, ó, é você pegar uma base forte na Constituição Federal e na Lei Candir. Porque a Lei Candir é a lei que traz as informações básicas do ICMS, que é o tributo mais importante, é o mais complexo, é o tributo mais complexo. Os outros, o ITCMD e o IPVA, eles são mais simples, você consegue estudar mais rapidamente. O ITCMD, o IPVA e as taxas geralmente são algo que você leva ali com mais facilidade, tá? Então, uma vez que você criou uma base forte no ICMS, que tem como base a Lei Candir, aí, meu amigo, você aproveita isso para todos os fiscos, tá? Você aproveita aí para todos os fiscos.
Respondeu, Luiz. Espero que tenha tirado a sua dúvida, tá? Espero que tenha tirado a sua dúvida. Então, galera, lembrem-se, quem tem mais dúvidas, eu explico tudo isso lá no manual do Concurseiro Fiscal. Tem vários detalhes lá sobre tudo, sobre as disciplinas, sobre tudo que você precisa saber para a área fiscal, tá certo? E aí, galera, olha só exemplos de alguns aprovados que estudaram conosco, que estudaram pelo Estratégia, que estudaram pelos nossos materiais. O Gessner, ele foi aprovado agora na Cefaz DF, foi o primeiro lugar do PCD e o 37º na ampla concorrência, tá? A Isadora foi primeiro lugar na Cefaz Alagoas, no concurso do ano passado. O Ritieri, aprovado na Cefaz Santa Catarina. O Estratégia esteve presente em todo o meu período de estudos, né? O Matheus, que foi aprovado na Cefaz Rio Grande do Sul, né? Sou aluno do Estratégia há muitos e muitos anos. Então, nós temos aí vários exemplos de concurseiros da área fiscal que foram aprovados estudando aí conosco, tá certo? Para a galera que está indo, segue aí, Prof. Bruno Bezerra lá no Instagram, baixa lá o e-book, o Manual do Concurseiro Fiscal. Todos os dias eu coloco, posto sacadas de estudos para você. Detalhe, para a galera que vai fazer Cefaz Paraná, o pacote aí completo do curso para o cargo de auditor fiscal está com preço promocional, lote válido, primeiro lote aqui só até o dia 23, tá? De 12 de 139 por 12 de 109,90, tá? Por 12 de 109,90. O passo estratégico de 12 de 69 por 12 de 54,90. Se você quer comprar os dois, o pacote e o passo, que aí nós temos o pacotaço, aí nós temos a promoção de 12 de 179 por 12 de 144,90, tá? Lembrando que isso aqui é relativo ao cargo de auditor fiscal, relativo ao cargo de auditor fiscal, tá certo? Agora, se eu tivesse estudando hoje, sendo bem honesto, eu faria assinatura. É muito mais vantajosa a assinatura, porque você vai ter material de estudos não somente para a Cefaz Paraná, você vai ter aí, por exemplo, para a Cefaz Santa Catarina, para a Cefaz Minas Gerais, para o ISS BH, para o ISS Fortaleza, para a Cefaz Ceará, Cefaz Roraima, Cefaz Alagoas, para todos os concursos fiscais que vocês saírem. Eu estou falando fiscal porque eu parto do pressuposto que você tem um foco, que você seja focado aqui na área fiscal, ou ali no máximo na área de controle, se você tiver muito forte, se você tiver muito forte. Porque, na verdade, você tem acesso a todos os concursos da área fiscal, controle, policial, tribunais, INSS. Né? Então, a assinatura é mais vantajosa. Tem aí a possibilidade de você fazer planos de 1 e 2 anos, né? De 1 e 2 anos. Então, olha só, fazendo a assinatura básica, você paga 12 de R$ 89,90. Paga à vista com boleto, ainda tem mais 10% de desconto, sai por 970. Na Premium, você tem ali 12 de R$ 199,90. Da mesma forma, tem 10% a mais no boleto, tá certo? 10% a mais no boleto. E a Platina é que você tem um acompanhamento do coach, aí você paga por mês, tá? Você paga por mês, não é a assinatura anual. É você paga mensalmente, você fica enquanto você quiser. Bruno, e qual a diferença entre essas assinaturas? O que é que nós temos de diferença? Na básica tem muita coisa. Olha só, o que é que nós temos na assinatura básica, a mais simples, que eu costumo dizer que só a básica já tem tudo que você precisa. Se não, vejamos aqui. Você paga na básica ali de 1 ano, 12 de R$ 89,90. Aí você tem todos os cursos em PDF e em vídeo. Você tem Pode tirar dúvida com os professores. Você tem acesso aos cursos exclusivos. Você tem essas três ferramentas aqui que são muito bacanas: os resumos e os bizus estratégicos.
os mapas mentais, as marcações dos aprovados, tá certo? Tem o que mais? O PDF simplificado, o monitor de performance, você tem o Estratégia Cast e tem o sistema de questões. Tudo isso na assinatura básica, tá? Tudo isso na assinatura básica. Bruno, então o que é que tem nessa assinatura premium, né? Para você pagar 12 de R$ 109,90. Você tem 5 ferramentas a mais aqui, tá? 5 ferramentas a mais. Tem a trilha estratégica. Alguém aí já é assinante? Aqui, a trilha, ela é um plano de estudos, ela é um guia, ela vai mostrando o caminho que você precisa seguir. Quais matérias você vai estudando, o momento em que você estuda a teoria de cada uma, que faz questões, que faz revisões, que vai para a lei seca. Ela traz todo esse passo a passo montado, organizado para você. Quem é que organiza isso? É alguém que passou nos concursos ali para os quais você está estudando. Então, nos concursos da área fiscal, são auditores fiscais que preparam esse plano de estudos para você. No caso, eu também preparo as trilhas estratégicas. Eu estou preparando agora atualmente, por exemplo, da Cefaz Alagoas, tá certo? E aí tem várias outras trilhas para os mais diversos concursos. Tem o Passo Estratégico, que é uma ferramenta de revisão, as monitorias, as salas VIPs, que você pode entrar ali e tirar dúvida com o coach, você pode conversar com o coach, tá certo? Essa é a Premium. E aí o que eu acho muito bacana aqui da gente do Estratégico, que nós fazemos, isso aqui eu acho sensacional, tá? Que é a garantia de satisfação. O que é isso, Bruno? Garantia de satisfação. Olha só, você pode se tornar assinante, testar todos os materiais por 30 dias, usar videoaula, PDF, mapa mental, baixar esses materiais. Se você estiver insatisfeito dentro de 30 dias, você pede reembolso e você recebe 100% do seu dinheiro de volta. Como assim, Bruno? Recebo 100% do que eu paguei? Integralmente, você recebe 100%, tá certo? Sem nenhuma burocracia. Bruno, e na Platinum? O que é que ela tem? Eu posso provar também? Na Platinum você tem o acompanhamento do coach, ele vai montar um plano de estudos personalizado para a sua realidade, de acordo com a sua quantidade de horas, com a sua formação, com a sua bagagem, se você estudou, se você nunca estudou, olhando as matérias mais difíceis para você. Você vai ter a comunidade Platinum, você vai ter direito à correção de discursivas, os aulões presenciais, os aulões de véspera quando voltarem, tá certo? E aqui na Platinum você paga mensal. Você paga R$ 4,99 por mês, você tem todos os materiais inclusos e mais o acompanhamento do coaching. Ela é a mais completa, tá? Eu posso testar, Bruno, na Platinum? Pode. Você pode testar por 14 dias e terão ali profissionais altamente capacitados para te ajudar a ser aprovado no concurso que você quer. Eu sou coach lá na Platinum, da área fiscal e área controle. Ultimamente eu estou com minha capacidade esgotada, né? Não estou conseguindo receber novos alunos. Mas tem vários colegas auditores bons que estão prontos para ajudar você a chegar até a sua aprovação também, tá certo? Então, espero que tenha gostado, espero que ajude no seu planejamento, na sua programação, na sua organização de estudos, tá? Se gostou, deixa aí a curtida, deixa o seu like, segue lá no Instagram, segue lá no Instagram, tô te esperando lá para você ter acesso a dicas todos os dias, tá? Vai sair concurso da Cefaz Amazonas, já tem curso definido, Cefaz Amazonas deve sair também, tá? Inclusive fizemos o webinário esses dias aí, tá, Cristiane? Fizemos o webinário aí esses dias, tá certo? Tem material sim, certeza, da Cefaz Amazonas também. Beleza? Já já meu nome estará nessa lista também. Show de bola, Danivan. Tamo junto, meu irmão. Pessoal, então, muito obrigado a quem ficou até agora. Aguardo você lá no Instagram. Espero que tenha gostado. Se você não está assistindo ao vivo, deixa aí o seu comentário. Vai lá no Instagram, manda um direct, manda uma mensagem. Eu deixo um forte abraço e até a próxima. Valeu, pessoal. Até mais.